and your people can't afford that. I'm about. Então, pessoal, um videozinho hoje de um unboxing desse carinha aqui que chegou, Mavic Air 2, né? O novo, um dos últimos lançamentos de drone da DJI. Quero agradecer imensamente o apoio da loja que me vendeu. É, a gente ainda não tem patrocínio nesse canal, mas se quiser patrocinar, fica à vontade, só mandar uma mensagem pra gente que dá tudo certo. Então, pessoal, vou fazer um unboxing, mostrar um pouquinho, né, do que vem na caixa, o que vem aqui dentro e contar um pouquinho dos motivos que me fizeram comprar esse drone, né, escolher especificamente esse dronezinho aqui, né, para comprar. Então, muitos já sabem, já devem ter percebido aqui durante, no canal, que eu sempre tenho ali na decoração do canal, o meu drone, né, o meu drone é esse aqui, que é um DJI também, Phantom 3 Pro, tá? Um excelente drone, mas um dos motivos de eu trocar, por conta do tamanho, aquele drone ele não desmonta, né? Ele não tem as pernas dobráveis, então ele fica sempre grande daquele jeito e bem grande. Eu tenho até uma mala, né? Uma mochila específica só para carregar ele, por conta do tamanho. E isso não deixa, né, o uso dele tão prático. Então, um dos motivos de eu querer trocar de drone era por conta do tamanho, né? Não pela qualidade, tá? Aquele drone ali tem uma qualidade excelente, é muito bom. E outro motivo, eu perdi o sinal enquanto estava fazendo um trabalho e ele despencou de uma altura de 70 metros, caiu em cima de um carro, galera. Olha o perigo que aconteceu. Tava tudo certo, dentro da lei. Porém, o local que eu tava tinha muita interferência, né? E aí o drone acabou perdendo o sinal e bateu num edifício e despencou. Tá, mas isso não vem a caso e ele quebrou. E o conserto dele não valeria a pena por conta do custo, né? Valeria a pena comprar realmente outro drone. Então foi onde eu comecei a pesquisar e cheguei à conclusão, né, de comprar o Mavic Air 2. Esse aqui é a versão Fly More, né, o combo Fly More, que ele vem com bateria a mais, vem com hélice a mais e vem com filtro ND, né, que é aquele filtro para fazer filmagem no durante o dia, quando tiver muito sol. Então, vou mostrar aqui para vocês, primeira mão. Para ser sincero, eu já abri, tá? Eu sou muito ansioso, não aguentei esperar para fazer o vídeo, então eu já olhei, já abri, já vasculhei tudo que tem aqui. Mas eu vou mostrar para vocês, o drone tá novinho, né? Como ele vem na caixa, e a gente vai fazer esse unboxing junto, então. Vamos lá. Começando aqui pela caixa, uma caixa bonita, padrão da DJI, né? Toda branquinha, com a imagem do que vem dentro, tá? Aqui tem, né, etiqueta do que é, atrás também as especificações do que tem dentro da caixa. Isso aqui é fantástico. Isso é bom demais. Então, olha só, vem numa bolsinha, tá? Olha a diferença, né, cara? Aqui já, olha o tamanho dessa mochila. Vamos tirar aqui. Olha isso aqui, para carregar o drone, uma mochila desse tamanho. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Não. Aí já ganhou, né? Não dá nem pra comparar. Então tá. Vamos deixar isso aqui de ladinho um pouco. Aqui é a mochilinha dele, tá? DJI Mavic, que já vem, né? É específica mesmo pra esse drone. Tá? Etiquetinha. Olha só como tá novinho. Acabei de comprar, galera. Chegou essa semana pra mim. Tá? Vamos lá. Não, vamos deixar o drone por último, né? Vamos ver o que tem. Um cabo. Vamos ver nessa caixinha aqui. Vai pro lado. Essa caixinha diz acessórios. Tá, aqui vem as baterias. Ó, como esse é a versão Fly More, ele vem bateria a mais, né? A outra versão vem uma bateria. Esse vem, né? Uma bateria, né? Que já vem com o drone. E mais duas baterias, tá?
O que mais que tem aqui? Ah, o carregador. Tira pra lá. Ó, essa é a estação. Essa aqui é a estação de carregamento, né, do Mavic Air. Olha o tamanho disso daqui. Isso aqui numa mochila não. É uma folha, né? Que nem diz o Guilherme Coelho, é uma folha dentro da mochila, não ocupa espaço nenhum. E você encaixa para carregar, né, dessa maneira aqui. Olha só. E o fio vem aqui. Bem prático, né? Bem sutil, assim, tamanho fantástico. E aí aqui no próprio, na própria fonte, né, de carregar as baterias, também tem uma saída USB para carregar o controle. O controle. Olha esse controle, galera. Olha que beleza. Tá? Ele é um, já é um modelo diferenciado, tá? Da DJI. Os outros modelos, né, os outros drones não tem um controle desse tipo. Tá, ok? Ele veio os joystick, vem aqui embaixo. Tá? Ele vem preso aqui, ó, escondidinho. Aí é só rosquear. Tá feito, tá? E o celular vai aqui na parte de cima. Olha só. Já vem o fio aqui, ó. O fio de conexão com o celular. Ele vem aqui escondidinho. Bacana demais. Controle bem bonito, né? Bem, bem leve, bem prático, né? Aqui já tem, ó, comando de ligar, os modos de voo, né? Ele tem três modos de voo, que é o normal, o Sport e o modo de tripé, né? Que ele fica bem estável no ar. Ele voa bem devagar, mais para fazer fotos, algo do tipo, né? E tem também o botãozinho aqui, né, de voltar para o ponto de origem, tá? O que mais que tem aqui? Na frente aqui dos controles tem aqui comando de gravar, tirar foto. E desse lado o controle do gimbal. Você vai modificar, né, a angulação do gimbal nessa rodinha aqui. Bacana demais, o controle ficou realmente muito bonito. E o que mais que tem aqui? Um bolsinho. Tem os fios, esse aqui é o fio de carregamento do controle, tá? Um USB-C. O que mais que tem aqui? Olha, essas partes ainda não abri, galera. Ah, aqui, ó. Esse aqui é os filtro ND, tá? É o filtro para fazer gravação com sol, né, durante o dia, para fazer uma exposição mais correta, né, e ter um vídeo, né, uma imagem mais cinemática. Vou deixar aqui do ladinho. O que mais que tem aqui? Esse aqui. Esse aqui é bacana, galera. Deixa eu botar aqui do lado. Isso aqui é um adaptador, tá? Já vem junto no kit, tá, ok? É um adaptador que transforma a bateria do drone, a bateria desse drone, em um power bank. Você vai colocar aqui, dessa maneira, e aqui tem duas saídas USB para você conectar o celular, carregar, né, o que você quiser. Exatamente como se faz num power bank. É bem bacana esse adaptador. Ele tem avulso para ser vendido, mas nesse drone aqui ele vem no kit já. O que mais que tem aqui dentro? E vem mais cabinhos também, tá? O cabo do controle para iPhone e para micro USB, tá? Para celulares ainda que são micro USB, não é tipo C. Ele vem. Então vamos para a parte boa. Esse é o bichão. Antes de abrir ele, vamos botar aqui, ó. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui. Olha a diferença de tamanho, tá? Olha isso aqui.
Tá certo que, né, um modelo não tem nada a ver com o outro, né? Mas o tamanho é muito bacana. Então, olha só. Ele se parece muito com o Mavic Pro, tá? Não tem nada a ver com o Mavic Air 1, né? A versão 1. Vou colocar aí na tela a versão 1 desse modelo para vocês verem como não tem nada a ver um com o outro, né? Então, vamos ver aqui, vamos abrir. Esse aqui, ele todo aberto, tá? Vamos tirar esse aqui. Ó, isso aqui é a proteçãozinha pra câmera, né? Pro gimbal. Porque como ele é muito mole, ó, sensível, uma batida ali na mala, na bolsa, pode danificar. Então vem uma proteção aqui, né, de transporte. Bem bacana. E esse aqui é o drone, todo aberto, tá? Mavic Air 2. Bem bacana. Eu fiquei bem feliz com esse drone, com o tamanho dele principalmente, né? Que era um dos motivos de eu querer comprar outro drone, era o tamanho. E é isso aí, pessoal. Pequeno unboxing desse drone, né? Drone Mavic Air 2, né? Um dos últimos lançamentos aí da DJI, tá? Um drone muito bom, custo-benefício ótimo, né? Como eu falei, a gente vai fazer mais vídeos sobre ele. Se vocês tiverem interesse, quiser alguma curiosidade, né, a respeito de drone ou desse drone, pode deixar aí nos comentários. Então, se gostou, deixa o seu like. Se ainda não se inscreveu, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo.